Bom dia, rapaziada. Tamo de novo aí na caminhada, passando aí pela Serra do Azeite. Tá difícil. Hoje, dia 9 de dezembro. Estamos tentando chegar aí em cima aí. Mas não para de chover, mano. Não para de chover, as coisas tá ficando difíceis, a roupa tá ficando molhada. Tá complicado. Mas nós vamos conseguir. Agora diz que falta 2 km para chegar na descida aí. Vamos ver o que vai ser. Daqui a pouco nós manda mais um videozinho aí. Quem puder dar um like aí, compartilha para nós. Ajuda nós aí a se inscrever. Estamos com 40 inscritos no canal, ajuda nós aí.